amigos, nos meses de janeiro e fevereiro, nós estamos reapresentando as reportagens que foram destaque em 2018. Nessa semana, você vai ver. A preservação ambiental e o consumo consciente são marcas do artesanato em lã que faz moda no município de Piratini. No quadro Janela Rural, Sistema de Integração Lavoura-Pecuária aumenta a matéria orgânica no solo. No quadro Emater Responde, orientações para o cultivo dos pessegueiros. Mulheres que atuam no campo assumem cada vez mais o protagonismo na propriedade rural. E na receita da semana, um maravilhoso quindão. Assista o Rio Grande Rural através das emissoras conveniadas e também através da internet, através do endereço tv.emater.che.br.